Salve, rapaziada! Tudo com vocês? Começando mais um vídeo, gordinha! E estamos de volta com o nosso quadro CA Responde, gordinha! Quanto tempo, Mais de um ano! Só que essa volta do CA Responde vai mudar um pouco, não vai ser igual a de fazer com tanto efeito, porque não era nós que editávamos. Então, é o mais simples possível, respondendo a perguntinha de vocês. Uma coisa que mudou, galera, é que as perguntinhas de vocês serão pegas das redes sociais, somente das redes sociais. Então, se vocês querem participar dos próximos, sigam todas as nossas redes sociais. Os links delas também estão na descrição, demorou? Já deixa seu like se você quer mais vídeos assim e compartilha este vídeo com todos os seus amigos. E se por acaso você é novo aqui, se inscreva no botãozinho vermelho aí embaixo e também ativa esse sininho se você quiser pra estar recebendo notificações de quando os nossos vídeos saírem, demorou? Lembrando que esse já é o quarto vídeo da semana, saíram três aí, segunda, terça e quarta, e amanhã tem mais um resuminho. E domingo, gordinha, vai ter uma live! Às 7 horas do horário de Brasília aí, não percam, demorou? Contamos com a presença de todos vocês. Juan Virgílio, você responde, quais são os planos pro canal daqui a um ou dois anos? Abraço pros meus americanos abrasileirados favoritos. Um abraço aí pro Juan Virgílio. Abraço! Basicamente, Juan, nós queremos continuar postando vídeo da nossa maneira, verdadeiramente, sem máscara. E a gente quer muito que no futuro a gente possa fazer viagens também e gravar pra vocês. E continuar com esses quadros que a gente ama fazer. Pô, se a pipoca foi muito divertido de fazer, estamos gostando de fazer. As tags, os desafios também foi muito divertido, né, gordinha? Também queremos postar mais vídeos toda semana e queremos sempre melhorar a edição e produção dos vídeos. Raquel Vieira, algum sonho que vocês queiram realizar em breve? Beijos, amo vocês. Um beijo, Raquel. A primeira coisa que vem na minha mente quando eu leio essa pergunta é que eu quero que minha saúde melhore muito. Eu quero poder fazer minhas coisas, estudar, quero que o Daniel possa trabalhar. Eu quero que a gente possa continuar nossa vida, sabe? E além disso, eu também quero muito um dia poder visitar minha família em primeiro lugar, que eu tô com muita saudade. Khalil Moverstead, onde vocês se conheceram e o que fez você se encantar pela Abby e a Abby por você, Dan? A primeira coisa que eu vi no Dan que eu amei foi o sorriso dele. E a segunda coisa foi o lindíssimo senso de humor dele. A primeira coisa que me encantou na gordinha, na Abby, foi primeiramente sua sinceridade, honestidade, e sim seu sorriso e seu olhar brilhando com tudo dos seus sonhos que ela tem na vida. E um dos sonhos que a gente tem muito, que a gente comparava muito, foi viajar. E YouTube? Thales Matos, o que vocês têm mais saudades do Brasil ou Portugal? Muito obrigado, sucesso! Valeu, Thales, aí pela pergunta! Obrigada! Pra mim, o que eu tenho mais saudades do Brasil, principalmente são dos meus amigos, da comida e da cultura. De Portugal, principalmente a minha família. No Brasil e em Portugal, eu me senti muito livre. Eu senti que eu não tinha responsabilidade nenhuma. Eu me diverti demais. Eu tenho saudades daquela sensação de liberdade total. Eu também tenho muitas saudades dos meus sogros, da minha cunhada, meu sobrinho, de toda a família do Dan. Eu amo eles e eu quero ver eles de novo. Eu também tenho saudades da comida, é óbvio. Erika Moreira, Abby, como está a sua saúde? O canal te ajuda a melhorar? Um beijão para vocês. Mua. Beijão, Erika. Minha saúde é como uma montanha russa. Minha saúde vai para cima e tá tudo melhorando e aí cai, e aí sobe, e aí cai. Hoje minha saúde está mais ou menos. Ontem tava muito boa. Amanhã talvez vai estar maravilhosa de novo. Não sei, não temos como ou saber. Ou pior, a gente não sabe, né? É. Eu sei que eu tô sempre fazendo terapia, tô me esforçando pra melhorar, tô tomando meus remédios, tô fazendo tudo que minha terapeuta manda. Estamos também em busca da hipnose também, tá difícil de encontrar por conta dos valores e plano de saúde não cobre. E o canal te ajuda? Sim, me incentiva pra levantar da cama, gravar, fazer as coisas, me arrumar. Se eu não tivesse um motivo pra levantar da cama, muitas vezes eu ficaria na cama sem me chocar, sem passar maquiagem, sem fazer nada. Josualdo Filho, vocês pensam em viajar para algum lugar dos Estados Unidos que sempre sonharam? Quais lugares? Veja só o casal mais legal do YouTube. É nóis, Josualdo! Abraços! Com certeza a gente sempre sonha em viajar lugares dentro daqui dos Estados Unidos e fora também. Alguns lugares que eu gostaria de viajar muito, eu acho que a gordinha também, é Califórnia. Sim. Vegas. Sim. Flórida.
e também Washington DC. Enfim, Vancouver. Os Estados Unidos inteiro. É nóis. Diogo Quaresma, o que os motivou a ser criadores de conteúdo para o YouTube? Beijinhos e abraços. Abraço, meu querido amigo. Quem quiser conhecer o canal do Diogo, segue lá, é Zero. Ele faz os conteúdos de games no YouTube, demorou? Desde 2010 eu assisto o YouTube, muita gente me motivou, mas a partir de 2012 me motivou muito mais, quando eu comecei a assistir Meu Mundo, Minha Vida e Realidade Americana. Dentro aí eu comecei a assistir, aí foi o que a gente até falou agora há pouco, eu e a Gordinha conversamos, os dois tinham essa paixão. E aconteceu. No meu caso, eu tenho esse sonho desde 2013. Eu comecei a fazer vídeos extremamente não profissionais. Eu achei super divertido sentar na frente de uma câmera e falar com a câmera, mostrar algo, conversar com pessoas do mundo inteiro. Eu sempre achei incrível essa tecnologia. É um jeito até de você desabafar o que é falar e, e mostrar coisa para outras pessoas que não têm essa chance de chegar até onde a gente está. Felipe Nunes de Abril, vocês pensam em voltar para o Brasil visitar ou morar? Se sim, quando? Pensar em voltar ao Brasil para morar, não. Só se melhorar muito a situação daí. Muitas das vezes a gente tem que comparar, infelizmente a gente tem que sim comparar, principalmente na parte de segurança, economia, bem-estar. Eu tinha medo de qualquer coisa que eu ia fazer, qualquer coisa que eu ia levar pra rua, e aqui eu não tenho esse medo. Mas visitar, com certeza. Muitas vezes, toda vez que for possível, eu amo coxinha, amo pasta de feira, amo comida, amo pizza brasileira, amo rodízio de pizza, calma, rodízio de carne. Eu tenho muitos amigos no Brasil, tenho muitos amigos youtubers que eu quero ir um dia também poder gravar eu e a Gordinha junto com eles. Talvez no meu caso seja mais por causa da comida do que por causa das pessoas. Matheus Oliveira Lopes, tem vontade de vir para o Brasil conhecer o João do Meu Mundo, Minha Vida? Com toda certeza, porque ele foi um dos caras, junto com o Carlinhos do Realidade Americana, que me inspiraram a criar o Casal América. Eu gostaria de conhecer ele, tanto como a esposa dele, a Helene, e especialmente o cachorrinho deles. Felipe Alves Silva, atualmente, qual o filme preferido de vocês? Tem dois, assim, que eu gostei muito, que foi o Hidden Figures, Estrelas Além do Tempo, e Fences, que o nome seria Cercas no Brasil, mas acho que vai ser outro nome com Denzel Washington. Eu tenho um, e é Estrelas Além do Tempo, aqui, Hidden Figures. Eu amei, achei sensacional. Só lembrando que a gente tem um quadro chamado Se a Pipoca. A gente já fez sobre Estrelas Além do Tempo. E se pá, vai sair sobre Fences aí. Tem mais alguns filmes aí que vão sair, então espera aí que já sai. Tainá Lima, vocês pretendem postar vídeos todos os dias em breve? Esta semana provavelmente teremos 5 vídeos, esse já é o quarto, e uma live no domingo, como a gente disse. Agora, postar vídeos da nossa vida todos os dias ainda não é possível. Por quê? Porque nossa vida não é tão uau, viagens e coisas diferentes. Mas nós estamos tentando postar vídeos mais frequentemente e queremos postar quadros diferentes em vez de sempre postar resumo. Até quando isso vai durar? Nós não sabemos, porque muita coisa muda. Daniel Souza, Luiz Silvestre, Aline Barbosa, canal inteiro, todas as perguntas sempre perguntam isso. Vocês pretendem ter filhos? Na verdade, já temos um filho. Ele não fala muito assim, ele prefere latir. E atrapalhar os vídeos, sim, às vezes, quando a gente tá gravando. Ele tem muito pelo. É. E quatro patas. Mas sério, galera. Óbvio que a gente pretende ter filhos algum dia, ou seja pela Abby, ou seja adotado. Enfim, a gente não sabe o futuro, até porque hoje a Abby não pode ter filhos por duas condições. Primeiro que ela teria que parar de tomar todos os remédios. E segundo, que eu não trabalho e não tenho condições financeiras pra estar bancando uma criança. E terceiro, eu não tenho a estamina de cuidar de um filho. Só de trocar uma fralda eu ia ficar exausta e eu não conseguiria fazer mais nada o dia inteiro. Às vezes pra Abby gravar, às vezes ela grava um pouquinho com dificuldade, mas ela se sente bem gravando. Estudar, que é uma coisa que ela tem que estudar pra se formar, e ela estuda em casa, é difícil às vezes também. Mas relaxem, um dia o Gordinho América irá sair. Ou a Gordinha América. Gordinha América. É, o Gordinho. Pode jogar os PlayStation. Gordinha
os PlayStation comigo lá nos FIFA. Gordinha, né? Comigo, põe maquiagem, com vestido lindo. Eu desisto de gravar vídeo, velho. Problema seu. Fernando Carlos Boim de Carvalho. Aonde passaram e como foi a lua de mel? Abraço ao casal. Abraço! Abraço! Fernando do canal Easy USA, confira lá, é muito bom. Nós passamos em Nashville mesmo, né? Uhum. Até porque a gente não tinha condições de estar viajando, não tinha condições de ir para outro lugar. E foi muito bom. Sim, foi. Foi relaxante. Nós jogamos muito videogame, eu lembro disso. E muito filme. Sim. E mais nada. Luan Mítico, um lugar que vocês queriam estar agora? Eu gostaria de estar em Portugal com meus sogros, minha cunhada e nosso sobrinho. Eu com certeza queria estar agora com a Jennifer Aniston assistindo um filmezinho, comendo uma pipoca. Oi? Brincadeirinha, gordinha. Eu te mato. Com certeza não é isso, gente. Com certeza eu queria estar com a minha família agora comendo um belo de um coelho com arroz. Ou um feijãozinho, arroz da mamãe. Mamãe, tenho saudades da sua comidinha. Então deixa eu perguntar, você tem mais saudade da sua família ou da comida da sua família? Boa pergunta. Andrew Marinho, quando virão ao Brasil? A gente não tem planos, até porque, como a gordinha já falou, ela tá cuidando da saúde. Eu não posso trabalhar fora de casa. Quem não sabe, a gente mora com a minha sogra. A própria terapeuta falou que eu tenho que ficar em casa com a gordinha. Tem até um vídeo que a gente já fez no canal. Planos pra agora não tem. E se um dia a gente for viajar, o primeiro passo será Portugal. Até porque eu estou com muita saudade da minha família. Enfim, Brasil vai ficar por uma outra vez. Carlos Martins, acham que o Dailymotion vai acabar com o YouTube? Como está os comentários aí nos Estados Unidos? Carlos Martins aí do canal Quebra de Rotina, obrigado. Quem quiser conhecer o canal dele também é muito bom, muito boa a pergunta. Cara, eu não acho que o Dailymotion vai acabar com o YouTube. Eu acho que vai ser uma boa concorrência e fazer com que o YouTube abra os olhos e cuide mais dos seus produtores de conteúdo. Até agora eu não vi nenhum YouTuber americano e nem britânico falando desse site. O que eu tô ouvindo é silêncio total. Até porque a gente pode ver pelo próprio PewDiePie, que é o maior youtuber aqui dos Estados Unidos. Ele tá lutando contra o YouTube, ele não tá indo pra outra plataforma. Ele quer que o YouTube melhore. Simplesmente isso. Pedro Gebert, como vocês avaliam a atual situação do YouTube? Abraços de Jundiaí. Abraços, Pedro! Abraços! Jundiaí, terrinha do Torresmo, meu mundo, minha vida. É uma gangorra. Às vezes você tem meses maravilhosos, às vezes você tem meses horríveis. Por exemplo, o mês de dezembro e janeiro nosso tá sendo horrível. Agosto, novembro, setembro foi muito bom pra gente. Não dá pra saber como vai estar o YouTube daqui a uns meses. Só esperemos que ele melhore, né, gordinha? Sim. Pra mim, o que tá acontecendo é muito chato. Eu cansei já. Eu quero que o YouTube funcione como uma plataforma tão grande deveria funcionar. E que eles entreguem o vídeo para os nossos inscritos, por isso que a gente pede também vocês assinarem o sininho. E que eles não tirem as inscrições dos nossos inscritos, porque muita gente reclama falando que a inscrição foi retirada ou porque não estão recebendo os vídeos. Bom, galera, então é isso. Foi mais um videozinho pra vocês. Esperamos que vocês tenham curtido. Amanhã tem um resumo, saiu vídeos dessa semana também. Vai lá conferir. E se quer participar do próximo, perguntas aqui do vídeo não vão ser pegas, e sim das redes sociais. E aí, gostou desse vídeo? Se gostou, deixa um grande like e não se esqueça de compartilhar este vídeo com todos os seus amigos. É novo aqui? Não é inscrito? Se inscreva aí pra estar ajudando o canal, fortalecendo, que a gente tá quase com 30 mil inscritos, ajuda nós aí. E ativa o sininho se você quiser pra estar recebendo a notificação de quando sair um vídeo novo, demorou? E gordinha, qual que é a hashtag pra quem assistiu o vídeo até aqui? Hashtag Bebê América. Então vai lá, deixa o seu comentário com a hashtag o que você achou do vídeo. Até amanhã. Tamo junto. Misturado. E tchau.